atenção que eu não tô. É o meu movimento, não é só entrar. É entrar e ajustar o meu joelho, ó. Entrei. Arrumo meu joelho. Não é só. Isso aqui é só quando eu quero treinar a estamina, o meu gás um pouquinho. Agora a gente tá treinando a posição, estabilização da posição. Empurro. Ando. Ó, torção. Flutuo. Volto, mesma coisa. Pum, flutuo. Beleza? Vai, um, três e... Tem o controle aonde? Na coxa, tá? Não vai deixar os ganchos abertos e ficar fácil, aí é outro movimento. Então de baixo ajuda, sempre o movimento aqui na coxa. Agora se eu não estouar, aí tem no mole, é até bom vocês entenderem, quando eu vou passar a guarda, esse movimento de chegar no licante, na meia, só dá pra fazer quando tá em pé. Quando o cara tá com os dois ganchos embaixo, se eu for entrar no licante, o cara entra no leg, na guarda X, e sai me cavucando e vou perder a posição. O cara vem mais tarde, o maníaco daí. Então, geralmente, a posição parte só sempre quando o cara tá aqui. Aí eu entro, ó. Pum. Ó. Pum. Ó. Beleza? Então, de baixo, sempre mantém a perna, ó, na altura da coxa e do joelho. Beleza? Beleza? Vai, três e... Ele vai me pregar lá, ó. Ele vai sentir minha força, ó. Vai tirar minha base. Então vai ficar ruim pra mim. Tá? Então o que que a gente vai fazer aqui, ó? Mesmo movimentação de segunda-feira, e o de baixo vai começar a trabalhar junto com o de cima, pra aprender a defender também. Esse tá no estão, só. Variação gerando isso. Então eu entrei. Aí, ter. Ele vai fazer a posição de guarda. Posição. Geralmente ele vai ficar, faz esse aqui, ó. Vai ser bom que vocês vão arrumar até a postura da perna. Porque se ele chega na minha perna, tá tudo errado. Vai ter gato, vai segurar a calça por dentro. Se chegou nessa posição, você sabe que errou. Aí é melhor ir lá ficar de pé. Voltar de novo. Tá? Então vamos lá. Entrei. Vai ter. A posição vai começar aqui, ó. Na hora que ele faz a pegada. Essa mão presa não precisa se assustar. O que vai incomodar é isso aqui, ó. Eu gosto, quando eu, ó. Eu posturo, esticando o braço dele, ó. A mão é... Tiro. Soltei. Entra esse grip. Travar, girei a mão lá na altura do ombro dele, puxando pra mim. Sempre puxando pra mim. Não deixa confortável, porque ele começa a querer fugir o quadril. Ó. Aí ele amassa meu bíceps, ó. Aí fica ruim pra mim. Então eu trago ele pra mim, pra aqui, ó. Pra ele não jogar o peso em cima do meu bíceps mais. E pra mim pegar as costas dele, ó. Fácil. Pressão. Fácil, beleza? De novo? Entrei, conectei, pum, ó, girei ao mesmo tempo, pum, arrumo,
compus para mim, domino ele. Todo mundo entendeu? Não, eu achava. Dá jogo? Vai, meus três. Abrir meu peito, jogar essa perna pra trás. Tô aqui, ó, fazendo força. Só que eu sei, se eu começar a empinar, querer amassar, ele vai rodar pra cá e vai começar a armar. Então eu já vou cortar isso aqui, ó, jogando essa perna pra trás. O que a gente tem que aprender é esse detalhe aqui, ó. A mão entrou, a mão virou. Ouviu? Por que que eu preciso aprender a fazer isso? Quando a minha mão não vira, pode ver o meu ombro fica mole, não tem força. Eu vou ter só a força do braço ou a cabeça. Quando eu aprendo a virar a mão, eu vou usar a pressão das costas, do ombro e do peito ao mesmo tempo. Ó. Não preciso usar a cabeça. Aí eu só colo e passo para trás. Então é jogar o dedão para trás. Eu começo, a minha base melhora e eu consigo usar mais a parte de cima do meu corpo. Eu cheguei na posição, ele armou. Tá muito forte, não vou perder meu tempo. O que que eu vou fazer aqui primeiro? Eu vou ganhar a gola dele, ó. A gola é fácil de chegar. Ao mesmo tempo que eu chego na gola, eu puxo a gola. Ele é um tempo. Abro um pouco meu. É um pouco só pra minha mão passar. A mão abraça onde der pra abraçar. E agora eu jogo meu ombro em cima do ombro dele. Capaz de pressão, porque. Quebro para o lado, não pra frente. Vê. Agora eu tiro a perna e começo a andar para trás. Pum, tá travado. De novo, na mesma posição. Tá. De novo. Entrei. Ele travou. Fico com essa mão de migué. A mão forte tem que ser na gola. E quando você ouvir a tectônica, abre espaço, ó. Pum, conectei a mão, ó. Pessoal, aqui tem. Agora a força vem aqui em cima, ó. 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 Tá fora. De canal, tira o pé e vai pra cá. Passei a guarda dele. Beleza? Todo mundo entendeu? Não, agora mais tarde, tá? Tá, inscreve. O cara vai tranquilo.
coisa que a gente trabalhou bastante agora, conversei com os meninos, quando eu chego na lateral. Por isso que hoje é um pouco bem diferente do que a gente está acostumado. Vou chegar na posição, segurei a bola, abri e puxei, certo? Na hora que eu tiver aqui, ó, se eu usar a cabeça, meu quadril não funciona. Funciona para frente, não é isso que eu quero. O que eu quero agora? Eu quero esse movimento, quando eu chego, ó, quando eu chego nesse movimento, é isso aqui. É estourar a posição do meu adversário. Então, a quebrada de quadril, indiferente se eu estiver ali ou se eu só estiver aqui, quero quebrar a postura do adversário. Eu vou, pum, tem que bater. Por exemplo, quebrei. Eu tirei agora, entrei, ó. Acabou agora. Tem mais essa de ficar escorregando devagarzinho. Chegou ali, fatia. Uma vez só. Beleza? Para, fica aí. Tô sentindo a pista aí, ó. Get down in the car. One time give it all. Bust it open, huh? Let me see your job. Get down in the car. One time give it all. Bust it open, huh? Let me see your job. I fucked up this vessel, okay? We hustle, but then what then? Oh my. Relax.